Audiência pública no bairro Santa Terezinha sobre obra parada no córrego Ressaca terminou com a data de entrega dos trabalhos definida. A reunião proposta pelo vereador professor Wendel reuniu outros parlamentares e membros da comunidade que comemoraram o resultado. No cruzamento das avenidas Heráclito Moura com Santa Terezinha, no bairro Santa Terezinha, as placas alertando sobre o risco de enchente ainda estão por toda parte. Dona Norma mora há anos na região e já viu de perto os estragos causados pelas inundações. Quando a ponte era de madeira, normalmente a ponte caía, ficava sem acesso de um lado para o outro. E transtorno mesmo, de inundação, né, de ir no comércio, nas casas. Para evitar este tipo de tragédia, em 2015, a prefeitura iniciou obras de recuperação do canal do córrego Ressaca, que corta a região. Na verdade, essa obra ela é muito importante, está sendo muito importante para a comunidade aqui da Pampulha, do bairro Santa Terezinha e adjacências. O alargamento aqui do Ribeirão Ressaca foi algo assim fantástico, uma vez que todo ano, quando era época de chuva, aqui alagava tudo. Mas quase finalizando a obra, houve esse contratempo, né, de ainda não concluírem, faltando pouco, acho que menos de 10% da obra para ser terminada. Conforme a placa anuncia, a obra deveria ter sido concluída no ano passado. Mesmo com o aditivo no contrato para ampliar um novo trajeto do córrego. Mas o que ainda se vê são trechos da via interditados, mureta de contenção do córrego inacabada, trânsito desviado e a obra abandonada. Entre os moradores, reclamações. Horário de pico, horário que volta às aulas, essa parte do trânsito fica complicada passar e tem que dar a volta, escolher os caminhos. O acesso geralmente ao comércio também, a gente não vai mais aqui, geralmente recorre à região lá atrás para ficar mais fácil. Aqui a região era mais movimentada, hoje é mais deserta, então fica mais perigoso. Pedro é dono desta loja de pedras e acabamentos que fica na Avenida Heráclito de Moura e veio participar da audiência pública organizada pelo vereador professor Wendel. O comerciante diz que as vendas caíram pela metade e quer explicações sobre o retorno das obras. Além do prejuízo, prejudicou muito o trânsito da comunidades dos bairros Castelo, Santa Terezinha, Paquetá, Bandeirantes. Pedro não é o único que quer explicações. Na audiência pública, mais comerciantes e moradores. Os vereadores Catatal da Itatiaia, Reinaldo Gomes e Carlos Henrique também participaram do debate e cobraram respostas que foram dadas pelo diretor da Sudecap. A prefeitura explicou que a obra foi paralisada porque houve o atraso dos repasses à construtora, garantiu que os pagamentos foram feitos e que as obras vão ser retomadas na próxima segunda-feira, dia 20. Na segunda-feira, essa obra já será retomada e nos deu prazo aí até o dia 15 de março, então, ou seja, no dia 15 de março já está concluída, uma vez que falta só 5% da obra para terminar. A comunidade ela já está sendo privilegiada, porque o diretor aqui da Sudecap já falou, já trouxe uma notícia boa para essa comunidade que vem sofrendo com um problema aqui de um trecho de uma obra que foi interrompido por falta de pagamento da última gestão, né? E as pessoas já estão mais aliviadas por saber que em 3 dias as obras começam e no máximo 1 mês a obra já estará concluída, né?